Olá, companheiros bravadores. Vamos continuar estudando animais. O substantivo que nós veremos hoje é Puxi. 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 Esse substantivo significa vaca. E se você gosta de todos os maravilhosos produtos que esse animal dá pra gente, não se esquece de deixar o seu like, compartilhar esse vídeo com seus amigos, se inscrever no canal se ainda não for inscrito, para continuar acompanhando. Amanhã de volta com mais uma palavra. Tchau!